Olá, meu povo. É à noite, bem tarde, mas eu vim começar esse vídeo. Se não, essa é uma receita que a gente faz de um dia para o outro. Por que que tem que fazer do dia para o outro? Porque é o bolo de fubá cozido. Então, bora lá. Eu disse, não ia derramar. Você vai. Gasta bastante margarina, viu? São três dessas. Três. Três bem cheias. Então não é colher. É colher. Como é que é uma colher dessa? Como é que eu posso dizer? Olha, gente. Para falar, o certo é isso. É 250 Gramas. gramas de margarina. Eu vou usar uma caneca de açúcar demerara. Mas, se você não tem problema de açúcar, que é o seu bolo bem docinho, pode pôr uma caneca e meia. Amanhã eu acrescento os ovos e esse bolo eu não vou pôr fermento. Sim, porque eu quero ele ligadinho, do jeito que mamãe fazia bolo de milho. Ralava-se o milho ou moía na máquina, peneirava e ela preparava. Com a comadre minha ela fazia esse bolo. Menino, ficava ligadinho para retomar com café. Ela colocava coco. E eu vou colocar coco e erva doce. Vai ficar muito bom. Mas o resto das coisas eu coloco amanhã. Olha. É meio quilo de fubá. A marca é a da sua preferência. Despeja tudo aqui no seu pote, no seu recipiente. A pitadinha de sal aqui, ó. Que é pra não esquecer de amanhã, não colocar. Eu despejo todo esse leite aqui, ó. Eita, que cheiro bom da margarina com leite. Aí você mexe, viu? Dá uma boa mexida. No começo parece que não vai ficar bom, né? Mas amanhã você termina. Ficou aquele erro? Aí na introdução nem falei meu nome. Meu nome é Eliane. Aquele que não é inscrito, se inscreva. Sapé com like. Comente, compartilhe. Eu trago sempre uma receitinha. Receitas simples. Simples. Que todos nós tem em casa e pode comprar. Como fubá, leite, essas coisas, né? Então, e amanhã eu quero ver se eu faço também um peixe. Aqui é a minha curvina, com cabeça e tudo, uma curvina grande, onde eu vou fazer ela ao molho. Então, agora vamos dormir. Amanhã a gente volta. Já deixou o like aí? Voltando aqui, vamos dar início ao nosso bolo de novo, né? Que já tá seco aqui. E eu vou com o coco, né? Vou bater esse coco com água quente, gente. É aquilo que eu digo, para tirar o leite do coco, a água tem que estar quente. Eu não vou coar, certo, gente? Eu vou botar com o coco todo aqui dentro. Ó, gente. É o equivalente a você colocar um pacote de coco ralado e duas garrafinhas de leite de coco. É o que eu fiz aqui. Esse coco é fresco, né? Vai ficar mais gostoso ainda. Agora vamos colocar os ovos para bater no liquidificador. Eu não vou lavar o liquidificador porque vai tudo para aqui, né? São cinco ovos. Cinco, meu povo. Ó, gente. Eu gosto de fazer assim, porque eu não quero ter surpresa, né? Eu bati bastante o ovo, pra gente não ficar o cheiro, né? Agora, meu povo, se a minha batedeira tirasse aquele gancho, aquele negócio de cima, eu ia bater com ela agora, mas eu vou bater aqui mesmo, na mão. Gente,
É assim mesmo que eu quero esse bolo. Mamãe fazia ele, não era batido em liquidificador, não era nada. Primeiro porque não tinha. E tinha liquidificador, não tinha nem energia. Então, gente, ela ralava o milho, como eu falei para vocês, ou moía naquela máquina, peneirava, e com a comadre minha, que era a comadre dela, né? Afilhada dela, ela fazia aquelas formas de bolo. Três, quatro bolos de milho. Ligadinho, não ia fermento. Não ia nada. Então é assim que eu quero esse bolo. Com gostinho de coco. Vou acrescentar um pouco de erva doce, ó, tá aqui, né? E sem fermento. Eu vou pôr assim um punhado, né? De erva doce. E vamos ver, né? Como é que fica esse bolo. Um bolo bom pra gente tomar com café, né, gente? Olha, o forno já tá pré-aquecido, né? Já tá bem quentinho. Agora você vem com ele aqui. Eu quero hoje. Esse vídeo vai entrar no dia 8 de fevereiro. E é aniversário da minha amiga Mersulã. Parabéns, irmã. Deus Feliz abençoe, né? aniversário. Que Deus te abençoe. Rique e poderosamente. Tá bom? Feliz aniversário, minha irmã. Pronto, gente. Agora vai pro forno. Eu acho que vai aí uns 40 minutos ou mais para ele ficar pronto. Mas eu vou dar início ao meu almoço, viu? Que nós já estamos atrasados. Vocês lembrem, né? Beber água faz bem para a saúde. O peixe que eu tirei aí na madrugada com vocês, né? Será? Olha ela, gente, que grandona. O nome desse peixe é curvina. Eu gosto demais. Esse aqui eu vou temperar agora, certo? Com sal, limão. Vou fazer os temperos tudo. Olha, eu tenho aqui, ó. Eu tenho quatro dentes de alho. Vou socar aqui. Vou pôr esse limãozinho também. E vou fazer um preparo. Vou usar leite de coco de novo. Sim, gente, eu tirei outro bisaquinho de leite de coco. Coco. De coco, daquele coco, né, que vocês conhecem. E vou pôr nesse coco, nesse peixe. Vou fazer tipo uma moqueca, né? Só não é moqueca, né, Tadeu? Porque não tem azeite de dendê, Dendê. né? Mas eu vou fazer ela no leite de coco pra gente comer com cuscuz. Ficou no sal, gente. Aqui, cacau, deixa o povo, minha filha. Meu Deus, eu já falei tanto com essa menina pra não se meter na vida alheia. Mas não tem jeito. Aqui eu tenho cominho. Gente, eu só botei o limão agora porque ela já vai pro fogo, viu? Aqui eu tenho colorau. Porque o peixe é uma cor muito branca, muito. Não que eu tenha nada Meio pálido, né? contra os brancos, né? Mas fica meio pálidozinho, né? Tempero do seu peixe, você faz a seu modo. Como você gosta. Umas pessoas gostam de uma coisa, outras de outra, né? Tô pondo tudo misturado porque vai tudo pra mesma panela. Aqui cortar nosso coentro. O coentro nesse peixe ele combina super. Gente, esse peixe eu já tenho no canal. Já fiz várias vezes, mas é aquilo que eu digo a vocês. Gente, eu vou sempre fazer coisas repetidas porque, né? A gente não vai ter todos os dias uma coisa diferente. É que nem a roupa, né? A comida é que nem a roupa, mais ou menos. Você todo dia não tem uma roupa diferente para colocar, você vai ter que repetir, né? A mesma coisa é a nossa comida, nosso dia a dia. Vamos de novo, botar um pouco aqui dentro. Aí você põe uma vasilha com água fervendo, água quente. Olha, meu povo, agora lavamos nós. Lavamos nós. Vamos pôr um pouco de cebola aqui embaixo. Fazer a caminha do peixe, né? É, minhas mãos estão super limpas, viu? Um pouco de pimentão, um pouco de tomate. Um tiquinho de coentro.
E agora a gente vem com o nosso peixe. Com a nossa corvina. Isso aqui, com cuscuz. Maravilhoso. É simplesmente divina. Isso aqui é o tempero, gente. Né? O sal e o limão, eu preciso. Agora, eu ponho de novo, meu povo. O resto, o que sobrou, né? Do meus temperos. Você faça aí do seu gosto. Põe a pimenta. Eu vou pôr a pimenta aqui, viu? Vou pôr a pimenta. Olha, aqui tem o coentro. Aí você capricha. Gente, isso aqui nem cachorro come. Porque não sobra. Não sobra. Ó, gente, aqui eu tenho a minhas pimentas. São duas, viu? Não faça isso se você for alérgico. Se você não pode comer pimenta, se você tem algum problema, não faça isso. Isso é para quem gosta de pimenta. E vocês sabiam que eu aprendi a comer pimenta com minha mãe? Sim, a minha mãe adotiva, ela comia uma comida seca. Ela colocava um feijão no prato e ela colocava muita farinha. E pegava ali um pedaço ou dois de carne, ela não era muito de comer muita carne. Quando era peixe, ela pegava mais. E do lado ela fazia um molho com várias pimentas malagueta. Ia comendo aquela comidinha seca e tomando aquele molho de pimenta malagueta. E eu aprendi, eu fui testando, né? Fui testando, ui, ardia muito, eu fui pegando um tiquinho. E fui pegando o gosto, né? E aí aparecia aqueles trabalhadores, quase todos comiam pimenta. Então fazia o molho de pimenta e eu estava sempre no meio ali de todos os trabalhadores, com meu pratinho e provando da pimenta. Peguei um gosto pela pimenta, é muito bom. Olha, aqui é o leite de coco. Maravilhoso. Eu vou precisar desse caldo para eu molhar meu cuscuz, né? E é aquele cuscuz simples, né? Que a gente faz. Peraí. Bati o bagaço. Que ainda tem roupa, né? E vou pôr mais um pouquinho aqui. Cacau, por favor, filha! Todo mundo sabe que você é valente, mulher. Ó, gente, agora vocês deixam cozinhar. Quando ele estiver fervendo bem, eu vou ver se ainda tem ovo. E tinha! E vou pôr um pouco aqui dentro pra inteirar o nosso peixe. Vou pôr aqui uma coisa na bacia. E quero perguntar pra você, deixa aí nos seus comentários, nos meus comentários, sei lá, não sei como é que diz, o que vocês comeram no domingo. O nosso vídeo que entrou aí, que vocês já viram, Cacau, por favor, foi o nosso vídeo do nosso lanche de sábado. Hoje, gente, é o nosso almoço de domingo. Maravilhoso. Maravilhoso, com certeza, Ivanete. Aqui é um pouco de leite de coco, um pouquinho do bagaço, que eu vou pôr no nosso cuscuz. No nosso cuscuz, tá? Tá bem molhadinho, né? Com coco, com água, né? Vai ficar um cuscuz muito gostoso pra gente comer com o nosso peixe. Eu não vou botar ele agora no fogo, vou deixar ele hidratar, né? Aí ele vai enxugar um pouco essa água. Depois eu volto fazendo cuscuz. Gente, esse é o meu almoço. Nosso almoço de domingo. Corvina no leite de coco. Com cuscuz. Mais nada. Apenas isso. E louvo a Deus. Por essa maravilha. Eu nem olhei nesse saco. Quanto foi esse peixe? Você viu, Ivanete? Não, não vi não. Mas não foi barato não. Não foi barato não. Perguntar pro Jorge depois, né? É, perguntar pro Jorge. Está aí... Quando ficar pronto, eu volto com vocês, tá bom? Para colocar o cuscuz no fogo. Oi. Gente, eu não vou fazer tudo. Eu vou deixar esse pouquinho para depois, outra hora, colocar um pouco de cravo e canela e uma colherinha de açúcar, açúcar demerara, e fazer um cuscuz doce para a gente tomar café, uma outra hora. Não tem necessidade, nós somos só nós três. Esse aqui é o suficiente. Que eu sei
Mais ou menos. A Ivoneide vai concordar comigo. Eu sei. É verdade. Se eu olhar, eu sei. A quantidade, né? A quantidade daquilo que precisa, que vai. Vou pôr aqui atrás. Gente, vamos conversar aqui um pouquinho. Eu vou pôr os ovos. Aqui tem 2, 4 com 2, 6, né? Vamos dizer que você está fazendo essa curvina e de repente apareceu seu filho, seu neto, sua nora, uma comparação. Então você vai acrescentar os ovos, ó. Certo? Que é pra render. Inteirar. Pra render. Aí, ó. Agora procure não mexer enquanto a clara não tiver branquinha. Pronto, gente, tá vendo? Vamos colocar aqui. Quando essa clara tiver cozida, eu volto aqui com vocês. Vocês já viram, muitos de vocês já viram. Mas tem muita gente que chegou, que tá novo no meu canal. Eu lembro, gente, que o meu ex-marido, ele tem um primo. Ele passou uns tempos lá em casa, mas nós, aqui em Guarulhos, né? No outro bairro. Aí ele comprava essa cozinha, às vezes ele comprava duas. E dizia, meu irmão, faça aí com cuscuz. E quando isso aí tava no fogo, ele dizia pro Henrique, eu tivesse uma mulher dessa, eu beijava o chão por onde ela passava. Aí o Henrique dava risada, né? Por quê? Indo, pelo amor de Deus, homem, tudo que essa mulher bota a mão, ela bota os temperos, incenso, o quintal todinho. Isso é uma mulher de uma mão, viu? Abençoada. Vocês estão vendo aí? Olha o ovo. Olha que delícia. Se você mexer antes, você estoura a gema. Olha, que coisa maravilhosa, tá vendo? E você estoura, e esse peixe, ele já tá bom. Quando ele começa a ferver, aí você vem e coloca, bota aqui os seus ovos, não é bota não, gente, quem bota é a galinha. Pera. Coloca os ovos. Coloca-se os ovos aqui dentro, né? Se você quiser, se você gostar. Aí quando ele ficar branquinho, pronto. Ele já está no ponto para ser traçado, comido, saboreado. Agora eu vou desligar. E só falta o nosso cuscuz. E vai demorar aí uns 10 minutinhos. E é isso aí. Eu já vou desligar. Vou me servir. Por quê? Já disse a vocês. Esse vídeo entra no dia 8, na terça-feira. Mas hoje é domingo. Meu marido tá lá no campo. Fazer o quê, gente? Questão de gosto, não se discute. Aí você vem aqui, ó, pega um pouco do seu cuscuz. Gente, né? Que cheirinho maravilhoso. Gente, é verdade. Olha, aí você põe um ovo se você gostar. O caldo, esse é o leite de coco, com os bagacinhos de coco, que você vai pôr em cima do seu cuscuz para amolecer, né? Aí você vem com um pedaço de peixe ou dois. Eu quero mais um ovo. Gente, eu amo esse ovo aqui dentro. Olha, gente. Ai, chega, eu tô degustando. Como é? Salivando. Não, salivando. Ô, meninos e meninas. Façam. Ovinho. Cuscuzinho. Gente, tá muito bom. Eu vou filmar um pouquinho e vou nem provando dela, tá bom? E a gente volta depois, porque lembre que aqui dentro tem um bolo. Ele já tá quase bom. É que esse forno, né, eu já disse a vocês, quem acompanha o meu canal. Menino, tu já deixou o like. Mas menino, tu tinha esquecido do like de novo. Boa tarde, pessoal. Parabéns, minha amiga Mersulan, que Deus te abençoe, muitos anos de vida. E agora vamos para a parte boa, cuscuz. A parte boa é comer. Glória a Deus por isso. Deus é bom. E digam aí, né, Ivoneide, qual foi o almoço qual de vocês? Qual foi o almoço de vocês de domingo, gente? Porque aqui foi, ó, peixe, ovinho, cuscuz, maravilhoso. Façam aquilo que a gente fez com o coco.
Fica muito Guardem para vocês não perder, congele, olha que maravilha. É uma ideia muito boa. Tirou o peixe aí, o coco fresquinho, né, Vaneide? Isso aí. Vocês gostam de ver a gente experimentando, né, Vaneide? Nossa, gente, maravilhoso. Tá bom demais, não tá, Vaninha? Maravilhoso como tudo que a Bisa faz, né? Então... Obrigado, obrigado. Muito bom. Então, meu povo, depois a gente volta, tá bom? A gente vai almoçar. Depois a gente volta comendo um pedacinho de bolo. Que aí eu espero que Jorge esteja aqui para ele comer também, é né? Aqui, já com esse peixe, mas eu vou dar uma provadinha nele, tá? Tá bom. Tá muito bom, hein? Tá bom demais, não tá, Jorge? Maravilhoso. Acabamos de almoçar agora, Jorge chegou agora, vai almoçar, né? Vocês ignoram aquelas baguncinhas ali, que é o Bartolomeu, não, como é o nome? Godofredo. Coberta de cacau. Godofredo, a bolsa de cacau e a coberta dela. A gente não dá pra tirar dali. Se a gente leva pro outro canto, ela reclama. Ela pisa e volta. Gente, peguei no flaga. Cacau roubando minha bolsinha. Eu já tô tirando aqui. Eu vou tirar aqui um pedacinho, nem usei o prato, Ivoneide. Lembrança da minha infância, do bolo de milho que mamãe fazia. O cheiro tá tão bom. Gente, tá muito gostoso, muito saboroso. Aqui não vai fermento. Esse é um bolo ligadinho, tipo rústico, para você tomar com aquela xícara de café à tarde com a sua família. Tá bom? Pode fazer. Tá uma delícia. Ficou mais ou menos uns 50 minutos, porque isso demora, né? Pra assar. Oi, gente. Já tô terminando meu pedaço. Que é assim, pra trabalhar é os empurrão. Pra comer é uma leoa. Olha, meu amor, minha mão tá limpinha. Eu só chego na hora da comida, porra. Ô, sofrimento, né, Júnior? Só me chama pra comer. E aí, meu filho? Muito bom. Pra tomar com a cheira de café, hein? Maravilhoso. Eu quis já terminar esse vídeo, gente. Por quê? Falta os beijos, né? Dizer que eu amo muito você. Você que tira um tempinho pra assistir os vídeos dessa senhorinha aqui, dessa família, a história de uma Bisa nova. Gratidão. Né? E aí, meu filho, como é que tá bom, né? Você já disse, né? Já. Então, eu tinha esquecido. Gente, dentro de um minuto eu me esqueço, né? Mandar aqui o beijo pras pessoas, né? A irmã Mersulan tá fazendo aniversário, parabéns, eu já falei, né, no começo do vídeo. Feliz aniversário. Quero mandar um beijo pro Josias, é o sobrinho dela. Também a mãe do Josias e o pai, toda a família, a avó, que me assiste, gente. Olha, eu, se eu pudesse, eu falava o nome de todo mundo, mas não dá, né, num vídeo só. Jane Medeiro também pediu um beijo. Lázara Rodrigues, de Minas Gerais. A Rosa Lima. A Maria João Palma, que inclusive está, conseguiu meu WhatsApp aí, né? Ela mora aí em Portugal. Germana Paiva, Maria Magri, Fátima Sombra Cavalcante, Cristiano Suzuki, Luiz Carlos Andrade, de Santa Maria da Vitória, Bahia, né? Então, um beijo a todos vocês. Cláudia, vem cá, mandar um beijo. Mande um beijo aí pra todo mundo. Ó, gente, esse é um beijinho de cacau. Um beijinho. Gente, fiquem com Deus. Deixa eu tirar esse óculos. Fiquem com Deus. Até amanhã, em nome de Jesus, que eu não sei ainda o que é que vai ser. Mas não perda, não. Gente, eu peço a vocês mais uma vez. Assista meu vídeo do começo ao fim. Eu sei que às vezes eu exagero, gente. Não deu certo, tem 30 minutos de vídeo. Mas vocês me perdoem aí, gente. É porque eu me empolgo e acho que vocês estão sentados no terreiro aqui mais eu, sabe? Na porta. E nós estamos conversando e quando eu vejo já dando-se tudo. Beijo. Gente, boa noite. Eu queria mostrar um pouquinho isso pra vocês. A gente mostra mais no Instagram, né? Você que não segue lá no Instagram, segue a gente. A Cacau já jantou. Mas ela não se contenta, ó. Quando ela quer mais, ela faz isso, ó. Ô, Cláudia, faça isso não, minha filha, pelo amor de Deus. Cacau, pare com isso. Gente, meu Instagram é @bisanovaoficial, tudo junto. Eu vou deixar escrito aí, tá? Olha. Meu Deus do céu. Meu Deus, que alegria.